como as famílias em crises agudas, que foi o caso da pandemia, se comportam. Porque é daí que a gente tira e extrai todas as oportunidades que nós tivemos no nicho parental. Como educadores parentais, nós precisamos nos posicionar como aquele profissional que vai trazer recurso a essas famílias. E para que eu seja esse profissional, eu preciso ter recursos. Eu preciso estar seguro dentro daquela formação que eu estou, dentro das ferramentas que eu tenho para, de fato, fornecer um recurso que ajude as famílias a se reestruturarem. A Parent Brasil, ela focou em ferramentas que dão estruturas à família. Elas não são ferramentas diretivas, faça isso, faça aquilo. Elas são ferramentas que vão mudar a arquitetura familiar. Como é que essa família está vivendo? Quais são os comportamentos que essas famílias têm a partir desse ambiente que ela vive? O porquê que estes relacionamentos não estão dando certo?